banco, sobre sobre. Se você tem dívidas, primeiro você paga seus camaradas, sua família, por último você paga o banco. 8 dias agora, 8 dias agora. Aquela pessoa atrasalada do seu trampo que ganha 5% a mais que você, ou só porque trampa num lugar fechado com ar-condicionado, acha que é melhor. Isso tem um nome, síndrome de pequeno poder. Sobre questões pessoais, quero fazer um recorte aqui. Anteontem faleceu um camarada nosso, técnico, mais uma vítima da depressão, cometeu suicídio. Depressão é coisa séria. Até no velório tinha gente falando, usando a palavra covardia. Isso é um absurdo. Pessoa depressiva, ela sente um peso para outras pessoas e muitas vezes encontra como uma forma de aliviar a dor das outras pessoas tirando a sua própria vida. Isso é uma doença. Então não tenho vergonha de buscar tratamento, psicólogo. Eu faço análise, melhorou muito minha vida. É isso aí. Vamos chamar Célio de Médici. Isso aqui fala justamente sobre criação por depressão, desvelar olhar.